Pessoal do YouTube, vocês estão aqui com mais vídeo do canal. Não é, como pode dizer, não é bem uma coisa que eu devo falar, né? Eu só vou pedir para vocês me seguirem nesse aplicativo aqui. E não me sigam pelo Facebook, que eu vou ter que, quando eu tiver 20 inscritos, eu vou fazer um desafio 20 inscritos e eu vou mostrar o meu rosto. Porque se eu for fazer, eu vou cortar e ou então eu vou pegar uma máscara, tio. Então é porque eu não tá tendo muitos vídeos, essas coisas, porque eu tô fazendo uma animação. E vocês devem estar vendo que é. Eita, tá com um negócio aqui. Que é. Não, aqui. Que é essa animação é daqui. A primeira. Então, e galera. Eu tô fazendo essa animação. Porque eu tô cheio de férias. Aí eu tô quase acabando aqui. Aí quando eu pensar e direito o que isso vai ter aqui, eu tenho que pensar, né? Que essa aqui é um pouco complicada, né? Beleza. Então vai chegar rápido. Eu acho que amanhã chega esse novo vídeo. Então eu espero que tenham gostado. Valeu, falou, feta. Não, eu espero que tenham gostado não. Porque não tem como gostar de uma bobagem dessa. Eu só pedi pra você e deixar o seu like. E se você é novo aí no canal, se inscreva no canal que vai ajudar. Não, tô gaguejando demais. Que vai ajudar muito aqui no canal. E compartilhe com seus amigos. Pra eles se inscreverem no meu canal, galera. Por favor. Então, tchau, galera. Eu não tem como gostar. Tchau, tchau, tchau.